Morre, maldito! E aí, pessoas do YouTube, Conrado Luz aqui com mais um vídeo de primeira gameplay pra vocês. Dessa vez do game maldito, então no modo demonstração. Enfim, dessa vez do game Dead Space 3, realmente é a primeira vez que eu tô jogando, baixei ele gratuitamente aí pela PS Plus já faz alguns meses, porém, agora é a primeira vez que eu estou jogando e vou jogar com vocês. It all started 300 years ago, with the discovery of the Black Marker, an alien artifact found under the old Gulf of Mexico on Earth. It seemed to hold the promise of limitless energy, until it produced dementia, insanity, and a twisted life after death known as necromorphs. The details of the original Black Marker disaster were buried in cover-ups and conspiracies, but not before an entire religion could be launched in the name of one of its researchers, Michael Altman. His questionable death turned him into a martyr, and Unitology was born. To this day, it thrives. A secretive organization that believes the markers are divine. And their plan for us, a glorious unity of mind, body, and spirit. Generations after the Black Marker disaster, mankind found himself going extinct from lack of resources. Desperate, he sought to replicate the Black Marker in an attempt to harness its limitless energies for himself. The records of this era are unclear. But we now know the replication was successful, but the cost too high. The marker copies were all buried, hidden in secret places across the universe where, to all our benefit, they might have stayed. But 200 years later, during an illegal mining operation on Aegis 7, the planet cracker USG Ishimura unearthed one of the forgotten copies. A red marker, and with it, the start of a new wave of marker infections. A key survivor of that incident was an engineer named Isaac Clarke. That marker spoke to him and left him with a gift, a mental blueprint of the marker itself. Isaac was captured and tortured by EarthGov, his mind harvested for the marker's secrets. The marker program was thus restarted, and a new one built on the populous Titan Sprawl. The disaster quickly followed. He managed to escape, but just barely. There was nothing left but dust, just like Aegis 7. Since that time, the marker crisis has only deepened, and Isaac Clarke, his marker touch mind still burning with the ability to build or destroy them, stays in hiding. Determined to retreat from the markers and all they have wrought. But there is hope. A backwater ice ball of a planet, where 200 years ago, someone, somehow, stopped a marker uprising in its tracks. A clue from the past that may save our future. Alpha Niner, this is Whiskey 250. Come on. Alpha Niner, this is Whiskey 250. Serrano, do you read me? Tim! Oh, thank God! Did you find it? Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for. Just follow the waypoint that sent you. I can't tell you anymore. Just get there! Don't, do you hear me?
You have to get there. What? Oh, it's locked. What? Dang it. Resumindo a história da cutscene para quem escolheu pular a cutscene. Ela contou a história desde o primeiro jogo. Vamos ficar um pouquinho parado aqui, senão vai ficar aparecendo um monte de informação, mas enfim. Locator. Ok, pra gente saber onde que é a missão. Enfim. Foi contada a história geral do jogo para que você se situe no que está acontecendo. Então, resumidamente, é o seguinte. Um cara, há 300 anos atrás, um cara ou uma equipe, não sei, descobriram um negócio e eles acabaram usando isso, que era aquelas torres que apareceu na cutscene, para replicar umas criaturas. Parece que foi isso que eu entendi. Aí, nesse planeta gelado, tem um... Há 200 anos atrás, nesse planeta, alguém conseguiu fazer esses negócios pararem de funcionar. É alguma coisa assim também, não sei se eu tô falando exatamente certo. Se alguém souber melhor do que eu, por favor, comente. E daí, por isso que eu tô nesse planeta aqui, para tentar descobrir o que as pessoas fizeram para impedir que aquele negócio funcionasse. Alguma coisa assim. Oh, não. Hey, Doc, I found it. Good. Can you get inside? It's all sealed up. Look around. There must be a way. Finally, some ammunition. Ok, aqui nessas caixas a gente adquiriu um pouco de munição. Só deixa eu entrar no Options aqui, diminuir um pouco a sensibilidade, que antes de começar a jogar eu aumentei. Porém, agora tá muito alto. Beleza, vamos lá. Pra atirar é L1 e R1. Normal. Por aqui não dá pra entrar, o cara falou pra gente tentar encontrar outro caminho, tentar contornar a situação. Ah... Eita porra! Já comecei a gostar. Found a way in. Good. You're looking for a cylinder, about half a meter long. Do you see it? Ok, o doutor, pelo qual a gente está se comunicando, falou para que a gente está procurando um cilindro. Ô, caraca, que susto! E vamos que vamos. Caraca, mano, os bagulho não morre. Tô me arrepiando aqui já, mano. Vocês estão ligados que eu sou cagado pra esses jogos de terror, né? Tim, where are you? Hey, Doc, don't hang up on the cliff! But I got it!
vida, mano. Fine young soldiers, every one of them. General Mahad, sir. Where's Dr. Serrano? Earl Serrano, always the optimist. Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right! You love the Earth, son. Your mom and dad. Yes, sir, of course. Good. Glad to hear that. Maldito, esse cara é do mal. Pelo jeito, ele deletou toda a informação que tinha naquele item lá. Brothers and sisters, the age of man is at an end. We have become too many. Too little to go around. Corporations have been once trusted. Playback, message 34. Isaac, I know you're there. Come on, pick up the phone. Fine. Look, I just called to say I'm moving on. I have to. Just take care of yourself, okay? E aí está nosso protagonista, Isaac Clarke. You Isaac Clarke? Get the fuck off me! Answer me! Tim? Who the hell are you? Lift him up. I don't have a lot of time, so I want to make this brief. I understand you're something of an expert on markers. You created one. I didn't make shit. Your government made me. And you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you. No. No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission. We did, before we lost contact with her. She told us to find you. Ellie, where is she? What'd you do to her? Where is she? Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them. Captain, run out of time, gotta go. She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me. Okay. Here. Let's get moving. Okay.
kits médicos, e não sei se vocês repararam aquela barrinha. Essa barrinha atrás das costas dele é o nível de vida dele. Então isso é muito louco, mano, porque o bagulho é muito louco. Beleza, vamos lá, os caras me recrutaram pra destruir aqueles bagulhos. Now where's Ellie? How long has she been missing? Just shut up and get over here. We'll explain later. O negócio aqui parece que já tá todo zoado já. Brother. Hey. Who the hell are you guys? EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver. Last battalion? What do you mean? Last means last, genius, as in no more left. Looks clear. No more left? There's our right. Let's go. Nossa, que da hora, mano. Da hora que conforme você vai atirando, membros são despedaçados e arrancados fora do corpo dos malucos, velho. Todo jogo deveria ter isso. Eita porra, esses caras aí pelo jeito são anarquistas. Why are they trying to kill us? You! They're trying to kill you! What? Just get out of there! Shut your trap! Son of a... Os caras estão tentando me matar por algum motivo, só porque eu sou o protagonista? Caraca, não dá pra sair por aqui. Vamos lá, o jogo é bem escuro mesmo, tá, pessoal? E agora, o que, que eu faço? Pra onde vou? Não tem nenhuma escadinha aqui pra subir. É, a saída acho que seria aquela porta mesmo, né? Vamos lá. Mas ela não abre. Mas ela não abre. Que... Ah, tem uma escada aqui, bem iluminada ainda. Como que eu não vi? Why are these fanatics after me? You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan. Plan? Some end time prophecy based on the markers. Convergence? Yeah, Ellie thinks you can stop it. So now she's missing and they followed you here? Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting. Agora é só nos encontrar com os caras ali para mais detalhes dessa missão. Ué, apareceu para eu apertar X para abrir o bagulho, mas eu não consegui abrir. Não faz sentido. Ok, caraca, esse jogo é muito escuro. Vamos destruir essas caixas aqui pra pegar item. Parece que tá vindo um bicho aqui. Eu já tô meio assustado, já meio atento a qualquer barulhinho diferente que faça, porque o bagulho é louco, mano. Ok, não era bicho, era só o barulho da porta fechando. Where is he? I don't know! Os caras me procurando, velho. Partiu correr pra fugir desses malucos fanáticos. Shit! I've hit the freeway. Then cross it. They're unmanned transports. They don't stop for anything.
I've still got my stasis unit. I'll slow the traffic and get across. Da hora, mano. Ele tem uma habilidade na arma que faz as coisas ficarem tipo em câmera lenta. Que louco. Aí ele diminuiu a velocidade de um dos carros que fez o acidente. Caceta. Ah, eu tenho duas armas, vamos lá, essa daqui é aquela que eu tava usando, que dá três tiros um do lado do outro, por isso tem três bolinhas, ó, na mira. E essa outra é uma pistolinha aparentemente normal, não, acho que é uma submetralhadora, vamos ficar com essa de três tiros, que é muito louca, decapita mesmo. Brothers and sisters, the age of man is at an end. Encontrar meus camaradas para receber a missão, as ordens, sei lá. Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter. Oh, you noticed. But why topple the government? Why EarthGov? Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy. So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet? I'm almost there. Opa, um cara esfaqueado aqui, mano. Nem tinha reparado nisso. Elevadorzinho. Isso é música de elevador, pra quem não percebeu. This one's still alive. Bring him here. Isaac Clarke. Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy. You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see. There. You see that? It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts. What do you want from me? As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free. No, no. You'll kill everyone. Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention. And now it's time for you to join the cycle of rebirth. O cara só se ferra. Coitado. Oh, shit. Olha os bichos transformando, mano. Pô, mano, eu acho que eu tenho que fugir daqui. Assim, só acho, não tenho muita certeza. Isso!
atire nos membros para desmembrar os inimigos para dano extra. Então aquele bagulho explodiu e transformou todo mundo que foi atingido pela onda de choque. Caraca, mano, o bagulho é tenso. Mole não ser o Isaac Clarke, mano. Team yet? All dead. Danik got here first. Fuck. Then find a way out of the city. I'm coming in with the Eudora. Washington Station's not far. I can ride one of the trains out. Good plan. See you on the tracks. Agora o plano é pegar um trem até Washington. Ó o bicho lá. E esses bagulhos não param, mano. Ah, legal, eu vou ficar trancado aqui então. Ah, tem uma porta ali, beleza. Mas vamos tentar usar esse negócio, cara. De novo, que eu não consigo usar. Por que eu não consigo usar isso daqui? Ok, não me interessa por enquanto. Uma lojinha de roupas, muito bonitinha. Vamos lá, tem que ficar falando assim pra eu tentar manter minha sanidade nesse mundo apocalíptico. Caraca! Que susto, mano. Ah, os bichos. Caraca, eles vêm muito rápido, mano. Ô, Cacildas! Não! Ah, corre! Corre pra sua vida! Opa, errou, errou nada, acertou. Fica em câmera lenta aí, vai. Você também, por favor. Mano, morram. Não me matem, morram. Caraca, velho. Morri, que legal. Bom, galera. Esse vídeo já ficou bastante comprido. Eu vou tentar passar dessa parte mais uma vez. E então, independente do que acontecer, eu não sei o que vai acontecer. Eu finalizo a gameplay por ali. Então vamos lá. Eu acho que eu tenho... Será que eu tenho que matar todos esses bichos mesmo? Ou será que tem algum lugar que eu consigo sair aqui? Acho que não. Acho que tem que matar mesmo.
agora, mano. Morre, maldito! Acho que matei. Ah, agora consegui. Olha só que maravilha. Ok. Opa, tem um item aqui. Não pode deixar escapar nada. Oh, maldito! Que susto você me deu, carinha. Opa! Caraca, agora eu tô sem um bagulho pra deixar em câmera lenta. E não tem mais nenhum item pra recuperar. Stay home and remain indoors. Help is on the way. Pelo amor, hein, mano? Bagulho tenso. Ok, cheguei à estação de trem. Agora podia ter uma cutscene, né? No trains. Okay. I made it to the train station. What about Danik's men? I lost some in the panic. This outbreak may buy us some time. Well, grab a train. Let's go. No good. Looks like the train was getting refitted with a new power car. So? I'm gonna have to put it back together. Well, do it fast. Danik's gunships aren't far off. We'll try to draw them away then. Be fast. Train assembly incomplete. Please attach engine and fuel car before initiating departure sequence. Ok, então eu tenho que juntar essas duas partes do trem. Ah, que legal, cara. Olha só. Que ninja. Ok. Por favor, não venha nenhum bicho pra me atrapalhar, pelo amor de Deus. E agora, hein, tem que jogar isso pra lá, será? Pra cá que não é, né? Acho que eu tenho que fazer esse bagulho girar mais uma vez. Ah, entendi. Eu acho que eu entendi. Vamos jogar esse vagão pra cá. Ok. E agora tem que pegar esse, por aqui, fazer girar e conectar com o outro. Ah lá, já era. Ok, agora a gente vai ter que embarcar. All right, Norton. The train's hooked up and ready to head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving. All right, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is gonna be tricky. Beleza, galera. Beleza. Norton, you still haven't told me what happened to Ellie. Now's not the best time, I think. Is she alive? Last I saw her was at Keyhole Station. She said she was onto something big, shocked out to some secret coordinates, and then we lost contact. I know your ex-girlfriend very well. She's still alive and mad as hell. We haven't found her yet. Bigger one that just flew over your head.
main battery. Isaac, get your ass up here. Agora é só chegar até aquela nave que tá batalhando com outra nave inimiga. Só isso. Vamos lá, extração em processo. It's now or never, Isaac. Come on. Opa, bora, vai. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Curtam essa última cutscene antes do vídeo ser finalizado. Deixem aquele gostei favorito. Se não é inscrito no canal ainda, se inscreva e confira os meus outros vídeos. Faço vídeos semanais de Play 3 e Play 4. Valeu pela participação, pelo carinho, pela atenção, pela visualização. Falou e até a próxima. Carver, Isaac, are we again? Yeah. Good, we're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man.